É, não, tudo bem. O importante é a força. Marquei, Edu, marquei que nós vai juntos. Ô, Vant, faltou o vídeo do carnaval pra você pôr ali na live, hein, mano. Lá na frente? Sério mesmo? É verdade. É. Na cabana solitária, beleza. Isso. Ó, que daí. Vai? É agora? Não, calma. Não. Segura aí, hein. Pode deixar. Três, dois, um. Bora. Manda bala. Carca porva. Cadê vocês, mano? Só olhar o pontinho. Aquele pau nesse carrinho. O pontinho amarelo no mapa lá, ó, tá vendo? Lá em cima? Tem uma marcação amarela? Tô vendo. Isso. Cuidado pra que não cair na cidade lá, hein? Ah, é. Já tem nego morrendo já. Já foi. É. Mano, vocês caíram longe pra caramba, cara. Essa é a ideia. Pô, acho que é a primeira vez que a gente tá conseguindo jogar junto, hein? Pior, sim. Nós três, Fortnite. Ó, tá. Nossa. Aqui é da hora, aqui é da hora. Aqui tem bastante coisa, normalmente. Tô chegando aí. Beleza. Tá baixando? Ah, beleza, Zé. Tamo junto, cara. Assim que você conseguir baixar. Tem um baú aqui dentro, hein? Tem arma aí? Arma eu não achei. Eu ouvi barulho de baú. Tá em algum lugar por cá. Só não sei onde, mas tá. Deve estar em cima da casa, provavelmente. Ué? Nossa, a gente tá. Destruiu o teto do baú aí. O baú sumiu. Ixi, foi igual o Riguin fez comigo outro dia. Aquele dia que a gente jogou. A gente destruiu o negócio e destruiu o baú junto. A gente tá bem longe, vocês viram, né? Da tempestade. Do mapa, aliás. Melhor a gente ir pra lá, não é? Ou não? Só dá um tempinho aí pra ver se a gente acha alguma coisa e a gente vai. Tem um baú aqui. É, então. Eu tô ouvindo o barulho do baú, mas não sei onde tá. Olha o baú aqui. Show? Ah, já acharam. Aí destrói tudo aí, tá? Vou construir depois. Opa, magic hit, aí sim. Achei arma nenhuma, cara. Vocês acharam aí? No baú lá tinha. Tinha. Eu não achei. Parabéns. Ai, bosta. Queria lutar com o seu time, mas felizmente vou ter que. Quero lutar com você. Não entendi, não, Zé. Bora lá? Que aqui já. Bora, Fitosa. Já aqui já não tem mais nada, acho. Tá bom. Eu não sabia, tem moito aqui, né? Tem. Se veste de moito. Da hora. Tem. Tipo um. Pra ficar escondido no mapa, da hora. Hoje a live tá um sucesso, velho. Quatro pessoas assistindo. O meu tem três. Eu só não estou acompanhando, vocês estão ligados, né? Ou um ou outro. Mas é que você não conta, né? Você já é da parceiragem. Já é da casa. Eu teria que te matar. Zé, quer me matar, cara. Mas por que você quer matar, velho? Eu sou tão bonzinho com vocês, cara. Que mal. Quanto ódio nesse coração, mano. Cadê Jesus? Ó, galera, aqui tem arma. Onde eu tô vindo aqui? É arma mesmo? Não, é. Achei a metralhadorinha fureca aqui. Mas tem uma 12 aqui. Só que não pegou arma e aqui ainda tem. Nossa, mano, a gente tá longe pra caramba de você. Ah, não, tá aqui. Dois já tá se escondendo lá
pra hora que fechar. Onde que tem ainda? Aqui, ó. Escopetinha. Galera, vamos correr, vamos correr, vamos correr, vamos correr, correr. Lá. Fosca. Viu, vamos correr mesmo. Tá aí? Bora. Foge, negado. Que floresta muito louca, mano. Tá da hora aqui, esse mal. Bonitinha essa parte. Ah, é bom, é bom. Aviso, era bom se avisasse o tiozinho lá pra ficar embaixo das árvores aqui. Giggs. Daí os caras no topo não pega. Giggs. Giggs 21. Quer saber se essa porra é BR ou não é BR. Dentro do time ou não vou ganhar. Caraca. Então vamos marcar pra você jogar com a gente. Cidade de Tomates. Ó, cuidado. Aqui que já é mais na manha já. É, agora é bom ir na manha. Opa! Vamos lá. Achei que era um maluco ali. Maluquete? Um Brisex. Ó, tem uma sniper aqui, ó. Quem quer? Eu tô com uma aqui. Eu não sou muito adepto de sniper, não. Não curto muito. Pega aí, ô Vand. O Vand pegou. Já peguei já. Dá pra jogar com a gente sim, cara. Só você instalar aí e a gente marca um dia pra jogar. Aqui deve ter gente com certeza, hein. Nossa, meio que tem uma arma ali, ó, que parece que ninguém pegou ainda. A esquerda aqui, ó. Bom, como é que esse H? Ah. Control. É, acho que é o control. Isso. Ó, tem mais uma arma aqui, é parece só que é apertar uma vez. Um revólver. Tem um revólver aqui. Tô olhando com a sniper aqui pra ver se tem alguém nessa armação de ferro aí. Aparentemente não tem ninguém, cara. É, tem arma aqui, acho que ninguém pode. Que os caras vêm pelas costas aí. É. É, só vamos sair um pouco da beirada aí, né? Que a gente tá muito perto do. Ó, galera, acho que ninguém explorou aqui não, hein? Tá tudo cheio de itens aqui. Pode ser, foi um bom lugar então que a gente caiu. É. Os caras tão morrendo. É, já caiu metade. É, verdade. Opa, o que temos aqui? Temos aqui. Opa. Ah, não. É o tudo chegando aí. Mano, a gente tá fora do círculo, hein? Só dá uma corrida pra dentro. Tudo bem, tudo bem. Agora a gente corre pra fora de novo. Fora do círculo? É, já tá fechando já. Falta pouco. Vamos lá. Vamos sair daqui logo. Beleza, man. Vai ser o mesmo. Mais fácil pra te encontrar, né? Nossa, a gente tá bem longe agora. Corre, galera. Corre. Como é que... Qual é o caminho? Parece uma linha no seu mapa pra onde você tem que ir. Segue por lá. Eu tô aqui, ó. Tô aqui na frente de vocês. Entendi. Vambora. Bora que o negócio tá doido aqui. Ó, tem coisa aqui no caminhão, hein? Tem? Tem. Mas dá pra pegar aí? Pega aí porque a gente. Dá sim. Ó, vem aí que tem quem não tem arma. Eu tô bem. Umas metrancas aqui. Ah, eu tô com a chimboca ali, com a calibre 12. Só? Tem metranca aí, Edu? Tem. Pera aí. Vai lá, galera. Aperta o passo aí. A gente tá na metade de caminho. Não dá tempo de chegar aí não, hein, Edu. Dá sim. Você tá dentro do caminhão? Isso. Como é que sobe? É só você. É isso. Agora é só pular aqui dentro. Aí. Aí você pega esse esqueminha aqui também, ó. Qual? Você pegou. Ó, você não pegou a arma, hein? Aperta, passa aí, cara. E aí, Farley, beleza, velho?
Opa, opa. Droga, quem que foi? Fui eu. Acelera aí, galera. Justo. Tamo indo. Tamo perto. Não, agora é melhor a gente andar. Opa. Quem tirou? Tamo num depósito aqui, hein. Aparentemente não tem ninguém também. Seguindo a linha. Agora o esquema é ir na minha maciota, tá ligado? É. Tô indo aí. Tô indo pro Kundan lá, seguindo ele. Vamos ver. Isso. Opa, não. Volta minha arma aí, filho. Tá bem louco, tio. Corre, galera. Nossa, não vai dar tempo, cara. Dá sim. Mesmo que ele pegue opa, um pouco opa. Você... Cuidado aí, galera. Cuidado aí. Ó, eu tô com escudo aqui, se alguém quiser. Vocês estão sem escudo, né? Ah, passa pro Van de do lado. Van, chega aí. Tem alguém tirando, hein? Tá longe ainda. Van, chega aí. Vem cá, filho. Tô atrás de você, pera aí. Deixa eu dar o... Pega aí, ó. É escudo. Aí você equipa legal, e bebe. Agora? É. Não, né? Sim, agora. Ele é agora. Ele mantém. É. Aperta e segura. Como é que é? Escolhe... Isso. Aí fica segurando. Entendi. Até... Dá pra fazer mais uma vez, acho. Aí, pegou. É, boa. Acho que ainda sobrou. Cuidado que os caras vão vir pelas costas, hein? Será? É, porque eles estão fugindo. Agora a galera que sobrou tá fugindo, né? É. Então eles vêm pelas costas. É, vão ficar na... Opa. Achou alguma coisa aí? Tem que ficar esperto naquele morro. Achei que tivesse visto alguém. Aquele morro ali. É, então. Ó, tem gente lá. Tem gente lá porque tem escada lá. É. Ele vai fechar o mapa já. É isso aí. É, vamos ter que andar, vamos ter que avançar agora. Opa! Olha os tiros. É. Olha o maluco lá, ó. Achou? Consegue acertar ele daí? Onde é que ele tá? Na casa? Ah, tá ali pulando. É, continua, boa. Não acerta, mano. O cara não morre. Eu tô vendo ele daqui. Só que eu não consigo tirar porque... Tá construindo a casa, né? É pra se defender, né, na verdade. Tá. Quem é que tá atirando nele? Nossa, tá todo mundo ali. Tem uns 3, 4 caras ali. Minha arma não chega lá, senão eu atirava. Ai, calma. Deus, cara. Olha, sem vai querer... lá pegar eles ou não? Sem querer se achar, a gente tem que sair daí, senão a gente vai ficar preso no... Vai ter que avançar só mais um pouquinho. Antes que feche tudo. Cadê o Edu? Ô Edu, chega aí, Edu. Mano. Oi. Tá, dá avançada de leve aí, mano. Os caras. Mano, eu atirei pra caramba no cara, acertei o cara não morreu, mano. Devia estar de escudo, provavelmente. Tem um escudo que é 100%. Ali, maluco ali, ó. Opa. Quase ainda. Quase. Tá atirando, cara. O Bandi tomou tiro, hein. Tomei. Ah, caí. Pô, caí. Ah, morri. O cara por trás. Vai, Edu, é com você agora, filhão. Tem dois caras aí, já era. Tá bom, terminamos em sétimo, pô. Tá bom.